Salve, salve, amantes da natureza. Vou mostrar aqui meu pé de abóbora. Uma variedade que eu adquiri sementes na internet. Uma semente crioula. Só que estou com problemas com ele aqui. Deu uma espécie de um fungo, uma bactéria aqui que está deixando o estalo das folhas e as frutas com essa situação aqui. Ó, vai... como se tivesse comido ali, ó. O bicho comeu e ficou assim, ó. E é uma, tem uma terra dentro, acho que pode ser algum tipo de formiga que vem comer o fungo. E é mesmo. Tem algumas formigas caminhando aqui. E a abóbora, ó. São quatro abóboras aqui. Uma já perdeu, joguei aqui, ó. E tem duas maiores. Elas parecem o que a gente chama aqui na região de jirimum. Ela tem um formato tipo um cogumelo, se colocar ela do lado contrário do talo. Olha só o formato dela. Bem bonita. E são três pés na cova. E dois pés não botou nenhuma. Acho que foi esse fungo que atacou. Eu não sei se pode ser o excesso, pode ser excesso de água, porque sombreou o tronco com as folhas. Ficou uma copa bem grande. E pode ser que tenha sido o excesso de água que provocou esse fenômeno. Olha só o tamanho que ele ficou. São só três sementes que foram postas na cova e ele soltou bastante folha. Eu creio que possa ter sido isso, excesso de água. Mas eu vou fazer um preparado para borrifar aqui. Só vai ser borrifado amanhã, que eu vou ter que trazer da cidade, fazer uma, diluir um pouquinho de vinagre em água e um pouquinho de lava-louça. Uma proporção que não seja tão agressiva e borrifar. Pra ver se resolve. Eram pouquíssimas sementes que vem no pacote. Me parece só 10 sementes. Eu separei 4 para doar. Plantei 3 aqui. E pelas minhas contas eu só tenho 3 sementes. Se for só 10 eu não lembro direito. Então não posso perder essas frutas que já estão vingadas aqui, que eu preciso de semente, né? E é bastante agressivo esse fungo, essa bactéria. Come tudo, deixa todo mole o talo. Vamos resolver isso aí. Tava muito bonito o pé de abóbora, muito vigoroso. Aí tá o tamanho das folhas, bem grandes. Canteira que está bem adubada com esterco de gado e com pele de babaçu. A gente pega na empresa local aqui. Está bem adubado o canteiro. Está uma floresta o canteiro. Até lá na frente. Para cá. É um canteiro agroflorestal. Tem de tudo não. Tem um pouquinho de... as coisas que eu selecionei, maxixe, pepino, cebolinha, coentro, tem muda de tomate, de repolho, muda de mamão, muda de pimenta, tem rúcula ali no meio, e aqui pra frente tem milho lá pra ponta, melancia, abóbora, mais maxixe, coentro novo aqui, tem uma borda aqui com gergelim, tem quiabo, tem abóbora de pescoço. Ali já enramando, eu já vi uma figuinha em um dos pés. Tem pé de mamona no meio aqui que nasceu espontaneamente de um pé que tinha aqui antigamente. E muita que a gente considera erva daninha, que é o bredo, capim. O bredo que a gente chama aqui é o mesmo caruru. Tem umas duas variedades aqui no canteiro. Já tirei um pé aqui e refoguei, é muito bom refogado.
Gostei do caruru refogado. Misturei ele com coentro, com rúcula e cebolinha. Ficou um refogado maravilhoso. E aí, para completar, eu ainda coloquei, fiz tipo uma torta com ovo. Ficou muito bom. As famosas panques. No caso do caruru, claro, né? Por ali tá irrigando minha fileira de quiabo e maxixe, que vai até naquele pé de babaçu lá na frente. Estão bem desenvolvidos os pés de maxixe, de quiabo aqui nas covinhas. E aqui tá gotejando aqui com... Não é nem gotejando, é quase esguinchando mesmo a água, com água que vem por gravidade da barragem. Vai até lá, perto daquele pé de babaçu lá. Estão bem bonitinhos os pés de maxixe, os pés de quiabo. Estão bem adubados e também estão recebendo uma irrigação muito rigorosa, porque o tempo aqui está muito seco, já está com praticamente 3 meses que não chove, choveu 2 meses que não chove de jeito nenhum. Então aqui está bastante seco. O sol, quando dá de 10 horas em diante, é super quente mesmo. Dá uma sensação de queimação na pele se você deixar a pele exposta. E é isso. Assistiu até aqui, puder curtir, compartilhar, divulgar o vídeo. E quem tiver alguma dica sobre o fungo do pé de abóbora e quiser contribuir, pode mandar aí as receitinhas que vocês conhecem caseiras para combater aquilo ali, que eu não sei de fato se é fungo, se é bactéria. Só sei que o pé de abóbora está deteriorado e eu não quero perder aquelas abóboras, porque eu preciso de sementes. Foi por isso que eu comprei as sementes de tão longe, veio do Paraná. E é isso. Um abraço a todos. Bye.